Alunos do terceiro ano, bem-vindos para mais uma aula da unidade 2 do componente curricular de arte. Eu sou a professora Lidiana da Cruz, estou ministrando essa disciplina, encerrando aí junto com vocês esse ciclo do terceiro ano. Bem-vindos, todos vocês que estão indo nas diversas localidades, locais mais distantes, outros mais próximos, né? professores presencial, obrigado pela atenção de vocês, o acompanhamento aí dos nossos alunos durante os estudos. Turmas, vamos então para a aula 10 e hoje nós temos aqui uma novidade, um cenário novo. Se vocês observaram, nós temos aqui uma sala moderna, agora vocês conseguem ver aqui que eu estou um pouquinho gordinha, né lá naquele outro cenário, disfarçava um pouco, mas agora não tem como esconder não. É correr para fazer é, exercícios físicos para emagrecer. Então, olha aqui nosso cenário, estudante. Está mais um design, né? Mais moderno. Então, você aí que gosta é, de designs de interiores, é uma profissão na área de arte, viu? Nós vamos falar um pouco também sobre prof... é, profissões na área de tecnologia na nossa aula de hoje. Então temos aqui essa escultura com um tema com o um título Pietà, de Michelangelo, né? Um, um escultor renascentista muito famoso lá de, 1904, de 1499 isso mesmo muito famoso então nosso cenário está maravilhoso né? adorei o trabalho do nosso do nosso colega de trabalho aqui. Então vamos lá dar início à nossa aula. vamos para a aula 10. Aula 10.1, unidade 2. O tema de hoje: Arte e tecnologia. Vamos abordar sobre a invenção da imprensa, invenção da fotografia, a internet, arte digital e o cinema. As habilidades que vocês irão desenvolver durante essa aula: identificar a relação entre história, tecnologia artes visuais e outros campos artísticos. Estudante, então são todos esses temas aí. Vamos falar um pouquinho, aprofundar mais sobre cada uma delas, tá? Cada um desses temas. Então, vamos direto aqui para uma atividade interativa. Vamos ver qual é a questão de hoje. Então, estudante, olha essa imagem, é uma pintura gráfica, né? uma pintura feita pelos recursos aí da, da internet, da informática. Então, faça a seguinte pergunta. É, com a informática e internet, a né? informática são é, as ferramentas, como o computador e muitas outras ferramentas que nos auxiliam para o uso da internet. né? Então, com a informática, com a internet, os adventos tecnológicos da. da... Tecnologia digital como a internet, o que mudou na produção artística. Vocês acham que influenciou positivamente ou negativamente? Vão pensando aí, tá? Durante a aula vamos é, fazendo vários questionamentos e até o final da aula vocês vão observar o que, que mudou, o que, que acrescentou então no campo da arte. Tudo bem? Então vão pensando aí. Vamos para a tela. Então, vamos para o primeiro tema, a invenção da imprensa, com Johannes Gutenberg. Então, foi o inventor da imprensa. Ele inventou, então, a máquina de imprensão no século XV. Provocou uma enorme revolução na modernidade. Isso mesmo. Foi muito revolucionário, porque até então, os livros eram escritos de forma manual, com com ferramentas assim bem mesmo primitivas então ó, pro... houve então o processo de aceleração da produção de livros então foi revolucionário né poder escrever é, livros ou imprimir livros em série né? e deixe então deixou de ser então práticas manuais para produção mecanizada como que era feita essa impressão é só le... eram letras né eles é... Produzido por meio de um material como cobre, letras móveis, né? E como a base de chumbo recebia então a tinta. Então, pela imprensa, né, do, no papel, aí surgiam ali as letras. Então, foi criado por esse é, alemão aqui, com a imagem dele aqui ao lado. Aqui também uma imagem aí da, desse período aí de. Imprensa, né? Aqui Gutenberg à direita manuseando então um panfleto impresso em tipos é, de letras móveis. Aqui está ele, uma imagem aí desse momento aí fazendo essa produção de imprensa. Então, estudante, o que nós observamos é que houve, deixa eu voltar o slide aqui, que houve então uma revolução, né, na produção de livros. Então, ali no século XV, houve então essa, esse material que foi revolucionário, né? A forma de produzir livros, então, com certeza, aumentou o número de pesquisas, de produção de livros. Né? O homem já dominava a escrita desde lá do período antigo. E veja quanto demorou para, é, então, a ocorrer aí a produção de livros, até então era em outros materiais, manualmente, né? a escrita era manual, começou lá com, com tinta, com materiais bem primitivos mesmo, a gente vê muito isso em filmes, né? utilizavam penas e foi avançando, então chegamos nesse período aí, então um período moderno, então foi muito revolucionário. Contribuiu, então, para a evolução do conhecimento, né? As pessoas tiveram mais acesso ao conhecimento já em produção escrita. Então, vamos voltar à tela e vamos ver qual o próximo tema aqui da... Não, é, ainda vou puxar o slide. Você corta aí, você corta aí. Então, estudante, vamos ver aqui... É... De que está esse. Está aqui a história da fotografia, depois, tá? Então, corta isso que eu falei aí, vamos começar de novo. <laughs> vamos para o tema 2: a invenção da fotografia. Estudante, acredito que vocês gostam muito de fotografia. Quem não gosta de tirar uma fotografia? Hoje está muito mais fácil, né? com o celular, com a tecnologia que está é, pode-se dizer acesso de todos. Então qualquer um de nós tiramos uma fotografia digital então ó, começou com as primeiras fotografias começou com esse com essa invenção aqui com esse é, inventor na verdade josé Ne Nepsi. ele que inventou ele tirou a primeira fotografia podemos ver aqui ó ele tirou da janela em Legras. Olha aqui a primeira fotografia que é ao lado dele, aqui também tem a, a imagem dele. Minha caneta não está funcionando muito bem hoje não, tá? Mas vocês podem ver aqui à direita a primeira fotografia. Olha como saiu essa fotografia estudante. Foi na França, né? Primeira criação. Vamos ver aqui. Vamos seguir no texto aqui. Minha caneta de grifar não está funcionando. Então foi onde? Na França em 1822. Qual foi o impacto? As câmeras, que já existiam há século antes disso, né? mas tinha uma falha. Qual era essa falha? Não podia gravar uma foto com elas. Não podia gravar uma foto com ela. Então, essa nova criação ela era projetada por meio de Luz em um suporte separado, ou seja, usava o artista usava para criar pinturas realistas, mas não há estritamente fotografias. Esse texto está é meio truncado aqui, né? Mas tudo bem, vamos ver aqui. Então vou trazer para vocês uma matéria jornalística que vai explicar melhor a história da fotografia. Vamos assistir aqui um pouquinho. Nos dias de hoje, nós já podemos fazer fotos com celular ou câmeras digitais. Mas no século XIX não era tão fácil assim. Ao invés de fotógrafos, existiam pintores de paisagem e autorretratos. Em 1825, o francês Joseph Niepce produziu a primeira imagem reconhecida como fotografia. Ele usou uma placa de estanho coberta com derivado de petróleo que ficou oito horas exposta à luz do sol. O processo ficou conhecido como heliografia. Esse novo modo de imagens mudou totalmente o jeito de fazer arte naquela época. Anos mais tarde, o também francês Jacques Daguerre desenvolveu um processo com vapor de mercúrio, que reduzia o tempo de revelação de horas para minutos. O processo foi denominado daguerreotipia. O daguerreótipo se tornou mais popular Pois atendeu aos pedidos de retratos exigidos pela classe média durante a Revolução Industrial, o que não podia ser suprida em volume nem em custo pela pintura a óleo, que deu impulso para o desenvolvimento da fotografia. A fotografia nasceu em preto e branco, ou melhor, preto sobre o branco, no início do século XIX. Já a fotografia colorida foi impulsionada durante os anos de a primeira foi feita em 1861. A fotografia se tornou produto para o mercado popular em 1901, com a invenção da câmera Brownie Kodak e, em especial, com a industrialização da produção e revelação do filme. Na fotografia digital, a luz aciona um sensor chamado de CCD ou CDMOS que, por sua vez, converte a luz em código eletrônico digital, uma matriz de números digitais, que são os pixels da imagem, que pode ser armazenado num cartão de memória. Esse mesmo cartão é colocado em um computador e as imagens podem ser transferidas e armazenadas. A fotografia deu ao homem a visão real do ambiente e mudou rapidamente o mundo das artes. Pintores procuraram outras formas de interpretar a realidade e passaram a produzir imagens que a câmera fotográfica não conseguia captar, gerando estilos como o cubismo e o expressionismo. Muito boa explicação desse vídeo, esse recurso aí para vocês compreenderem melhor sobre o processo aí de evolução da fotografia. Então, em 1901 se tornou mais popular, mas atualmente nós né, podemos até dizer que deixamos de lado a máquina fotográfica, aquela que a gente vai lá e revela os filmes, é feito de outra forma, né? Pessoal, só os profissionais mesmo que utilizam máquinas fotográficas. Nós utilizamos celular. Enfim, então evoluiu muito principalmente com a tecnologia. Antes, é, o pintor realista que fazia os retratos né, de família, os momentos ali importantes de uma família, chamava lá aquele pintor. Eu lembro que meus pais, por exemplo, fizeram uma foto do, de casamento com um pintor. Ele teve que é, olhar umas fotos e refazer ali, juntar ali os dois e montar ali como se fosse uma foto do casamento. Então o pintor conseguia fazer isso de forma bem realista. Né? Então agora é com a fotografia. Então vamos para a tela, conhecer um pouquinho mais sobre a fotografia. Então vocês viram lá no vídeo também, né? falando sobre é, os materiais. É, lembrando aqui que a fotografia chegou ao Brasil em 1840 com Dom Pedro ele gostava muito é, desse invento ele posava constantemente para os retratos teve diversos fotógrafos oficiais que de, deixaram inúmeros registros da família imperial no Brasil aqui algumas máquinas né alguns, é, mate... alguns equipamentos é o daguerreótipo que vocês viram lá no vídeo também é, uma invenção né, de Louis Daguerre, ele é francês, foi criado lá em 1839. O impacto era as imagens fixadas em uma folha altamente polida de cobre prateado. Esta invenção tornou a fotografia uma realidade prática. Então, hoje a fotografia é utilizada na medicina, jornalismo, fotojornalismo, na ciência, enfim, é de suma importância, né, A fotografia na atualidade, para Registra aí qualquer momento é, de forma real. É, e como a, a fotografia como arte? Né? Então, muitos consideraram a fotografia como arte. Aliás, muitos não a consideravam como arte, por ser facilmente produzida. Mas a sua verdadeira alma está na interpretação da realidade. Né? Porque a fotografia capta ali as imagens de uma perfeição é é incomparável, né, com outras formas de, por exemplo, uma pintura. Então, como, é, quais são as as, as, as técnicas para é, ler fotografia? Né? Primeiro, observar, né, o sentimento produzido pela fotografia, que a fotografia, ela, conforme o evento, vai o que? Vai é, promover ali sentimentos, angústia, tristeza, alegria. Então, é preciso ver a foto, identificar o seu motivo é, que foi fotografado, qual o motivo que né? foi retirada aquela foto. Ler uma foto é lançar um olhar aquilo que constitui como linguagem visual. Trata-se de identificar suas luzes, linhas e direções, suas escalas e volumes, eixos e sombra. Então ler uma fotografia. É, é bastante interessante. Tem fotógrafos que andam o mundo todo, né? tanto em espaços naturais como espaços urbanos, na, em períodos locais de conflitos, de guerra, e registra lá a, por meio da fotografia. É muito fácil registrar também com a câmera, né, digital, fazer um vídeo. Mas a fotografia muitas vezes ela capta ali algo que a, a gente não consegue observar pela o vídeo gravado. Então a fotografia é um, um é uma ferramenta, um elemento muito importante também é, no campo da arte né? Então há é, em galerias é, artistas que fazem exposição do seu trabalho no qual se fosse feito por uma pintura não seria tão é, impactante. certo? Vamos voltar ao texto, vamos dar continuidade aqui vamos, vamos ver qual é o tema agora. Tema 3: a internet. Internet é algo que vocês conhecem muito bem. Certo? Vocês convivem com ela o tempo todo, precisam dela. Utilizamos da internet para tudo hoje, para fazer uma transação bancária, venda, compras, enfim, comunicação. Então, quando surgiu a internet? Em plena Guerra Fria. O que é a Guerra Fria, meninos? Vocês sabem, se estudam é a história, que foi um período de tensão geopolítica entre a União Soviética e os Estados Unidos. Certo? É, e com seus aliados. Então há, havia conflito entre esses países, né, esses continentes, e após, principalmente ali após a Segunda Guerra Mundial. E qual os motivos da Guerra Fria? O embate era em termos ideológicos, econômicos, políticos, militares e tecnológicos, como hoje ocorre. Né? As guerras elas sempre ocorrem por questões ideológicas, religiosas, econômicas, vocês têm acompanhado isso constantemente. Então, a internet surgiu aí nesse período pós-guerra com o um intuito também, né, nos Estados Unidos, de desenvolver pesquisas em laboratórios e também uma forma de é, monitorar aí essa, esses conflitos entre países. Então, por isso, pode-se dizer que também foi criado com objetivos militares, mas não foi o principal. E o computador, né, munido de softwares, ou seja, gráficos, que são os programas. Né, o computador, o monitor em si, é só uma máquina. Dentro do monitor, vai ter o que? Softwares. Software. Né? Em inglês aqui, não sou muito boa no inglês, não. Né? Nem no inglês, nem no francês, nem no português. Então. É, e as fontes de informação existentes na internet contribui para uma forma de criar arte sem grandes gastos materiais. O que se cria no computador pode ser publicado na internet ou seja arte não tátil não é possível pegar o artista não se suja de tinta. Então estudante é, abriu aí um novo caminho para a arte certo com o advento aí da internet das tecnologia ou seja, o artista ele pode fazer, é, diversas obras, né? desenhos gráficos, desenhos é, de industrial, são várias profissões, né? Falei que, com vocês iria falar sobre profissões no decorrer da aula, ou seja, desenho industrial, desenhos gráficos, são todas profissões dentro do campo da arte por meio, então, do com o uso das ferramentas, né? Tecnológica e digitais, certo? Então o artista ele pode é, é, passear né? por vários é, setores, vários campos, várias, pelas várias linguagens. É possível fazer música, eletrônica, certo? Então fazer exposição. Nós vamos falar de, de mais, logo mais sobre os museus, né? os museus não são mais reais. Eles são virtuais. É possível visitar um museu lá na Europa, na França, de forma virtual. Vocês vão ver sobre isso. Então, vamos voltar para o texto? Vamos ver aqui o que eu trouxe mais para vocês sobre a internet. Então, o que aconteceu com as artes ao longo de todas essas transformações tecnológicas? É visível que houve troca produtiva entre a arte e a tecnologia, certo? O artista, né? o pintor. É... O artista que desenvolve a pintura plástica, por exemplo, ele não usa mais, né? ainda há quem faz obras magníficas utilizando latim, tinta óleo, né? os, a, os trabalhos também em mosaico, em afrescos. os artistas não perderam o campo de atuação, mas abriu-se novos campos de atuação né? com a tecnologia. Então, é, cada advento tecnológico, é, as atividades artísticas se adaptaram, e foram se modificando, surgem novas atividades ligadas às artes, novas profissões. Como, por exemplo, designs gráficos. Olha aí uma área que você pode escolher para estudar, né? para fazer cursos e, e, e atuar. Fotógrafos, web designs e tantos outros tipos de profissões. Então, abriu muitos campos, né? Na arte. hora do quiz, vamos fazer uma leitura de um quiz. É, a rede é antes de tudo um instrumento de comunicação entre pessoas, um laço virtual entre, virtual em que as comunidades auxiliam seus membros a aprender o que querem saber. A rede jamais passará em seu lugar. Desculpa, vou ler de novo. A rede jamais pensará, ou seja, vai pensar em seu lugar. Fique tranquilo, esse texto aqui é dessa fonte aqui, tá? Eu fa aí faço a segunda pergunta. No contexto das novas tecnologias de informação e comunicação, a circulação de saberes depende. No contexto das tecnologias de informação e comunicação, o okay, que? A, a, a internet, né? As tecnologias, tecnologias digitais de informação e comunicação. Os saberes depende. Otimização do tempo? Não, tem nada a ver com questão de tempo. Confiabilidade dos, dos sites? A gente precisa estar atento aos sites confiáveis, sim. Né? Quantidade de informação? Sabemos que é inúmeras, infinitamente quantidade de informação. Colaboração de intelectuais, contribuição dos usuários? Então a circulação de saberes depende da contribuição dos usuários né? que esses saberes, essas publicações depende depende é, das pessoas né? que, que fazem essas postagens. eu tenho muitos artigos publicados em meio digitais, livros digitais então depende né? das pessoas dos usuários. Então vamos para o quarto tema arte digital. então nós temos arte digital como web art, Instalações interativas, museus virtuais, como eu já falei. Aqui uma imagem, né? uma imagem gráfica feita por internet, computador. Então, é fruto da cultura, sua mais completa tradução. É uma síntese de várias mídias, né? A arte digital é uma síntese de várias mídias. Então, é a arte produzida na internet para internautas, para as pessoas que, que é, visitam esse site. Como essa imagem aqui do lado, ó. É uma, uma arte produzida pela internet. Então, dentro da www World Weed web <laughs> tentei de novo aqui meu inglês defesado é, que os web artistas criam seus trabalhos por sua vez só visto dentro do programa de navegador da internet. Né? Então, esses trabalhos é, feitos na internet é visto no computador, esses desenhos, essas imagens. Porém, quando fa fazemos a impressão, né, Podemos tornar esse material, é, essa arte aí mais material, né, Palpável. Mas até então, enquanto está na rede de internet, ela não é tátil, né, só fica lá para nossa visualização, certo? Então vamos lá, vamos dar sequência. Deixa eu ver que eu trouxe mais para vocês. As características da web art produzida para a rede que utilizam a internet né, como parte integrante da obra do evento artístico, forma de arte digital, edição de fotos e imagem é uma profissão, viu? Editar fotos, imagens, é, desenho, ilustração, pintura digital modelagem 3D, animação digital, pixel art, arte fa fatal, fractal, enfim, uma diversidade de, de, de formas de, de profissões podemos ter é, por meio da web art. Aqui uma obra digital, ó, a imagem ao lado aqui, um corpo humano né, fixo aí na areia. Instalação interativa, então vamos para o próximo tema aqui sobre instalação interativa tecnológica. Nós já falamos em outra aula sobre instalação, né, que são exposições de, de é, é, materiais, de elementos, né? É, e um espaço. Aqui nós temos uma instalação tecnológica. Vocês podem observar aqui por meio da imagem, ó, são é, luzes, né? Luzes aí que formam desenhos dentro de uma instalação, do um espaço no qual as pessoas podem é, visitar, interagir. Deixa eu ver se eu trouxe outras aqui. Curiosidade. Então está ligado também à videoarte, né? A videoarte é uma forma de também, ó, de projetar imagens em qualquer espaço. Aqui, a, a o projeto simbiose de Roberta Carvalho, né, uma artista aqui do Norte, ela fez essa exposição aqui da, por meio da videoarte. Essa. Projetou imagens de rosto de pessoas aí à, à margem do rio, na floresta. Observem aí que tem um barco, né? Então é uma expressão artística que utiliza tecnologia de vídeo em artes visuais. Então, é, utiliza as tecnologia para projetar as imagens além do monitor para diferentes direções. Então, uma outra forma de arte aí. Ou seja, sai do monitor, não fica só dentro do computador. Vai, pode ser projetado em um prédio em uma tela, né? E como nós estamos observando aqui na floresta aí que representa uma imagem até bem 3D, né? Bem visível aí as características de um rosto. Então vamos falar sobre museus virtuais. Observe essa imagem aqui, é um museu, Eu trouxe só uma imagem para vocês essa gravura aí para vocês identificarem, né? Que é possível visitar um museu. Isso mesmo. Permite a utilização via internet, apresentação a respeito de um determinado assunto. Dá ao visitante oportunidade de diálogo, interatividade, como o assunto, conforme o assunto abordado. Então, há vários museus. Olha aqui uma lista de museus em Londres, em Boston, Rio de Janeiro. Tem o Museu de Van Gogh, Imperial, São Paulo, Museu Britânico. Então, em vários países. Ah, eu trouxe algumas, há uma diversidade de museus, mas professora, como assim? Como que a gente consegue acessar esse museu? Você vai entrar pelo endereço da, da, da internet, você vai ter acesso, você vai poder visitar qualquer obra, Essas obras famosas. Você pode, ali com o mouse, né? você vai. Passeando no espaço, vai a obra que você tem interesse, amplia, visualiza com perfeição. É claro, não é igual estar presente, né? mas nós conseguimos. Já fiz várias visitas em museus virtuais. É muito interessante fazer essas visitas, porque tem muitos desses museus. Provavelmente nós vamos. Eu sonho em ir em vários museus ali é, em Roma, na da França, enfim, em Portugal, mas vai demorar um pouquinho. né? Tem um projeto de visitar esses museus, mas. A gente já pode já iniciando aí essa visita por forma, né? Por meio aí digital. Então, vamos é, dar uma olhada aqui na tela. Vamos dar sequência aqui no texto. Google, Google Art. Então, uma ferramenta, vocês já compreenderam que é uma ferramenta né, digital. Então, o Google Art é uma ferramenta online que permite a visitação em museus dos. Do mundo inteiro, né? Você pode visualizar então obras de arte, as tecnologias, Street, VIM, é, fotografia em 3D, como que é essa tecnologia? É fotografia, fotografia em 360 graus, né? É, pode ser visualizado o interior de lugares como todos esses museus aqui, ó. Moma, Nova York, a todos aqueles que eu já falei para vocês aqui, ó. Então, por quê? Porque é, por meio dessa ferramenta aí do, do Google é possível tirar então essas imagens em 3D, em 360 graus, né? Então você visualiza todos os ângulos, como vocês podem ver nas imagens. Então vamos para o nosso último tema, cinema, estamos falando de tecnologia, de fotografia. Então vamos abordar sobre o cinema, sétima arte, né, que é uma linguagem artística com características particulares. Foi o teórico italiano Ricciotto é, que chamou o cinema de sétima arte em 1911. Então, o cinema ele não nasceu narrativo. Já em outras aulas já trabalhei com vocês sobre o cinema mudo, né? o início do cinema. Agora, só estamos só fazendo uma nova abordagem. Então, ele não nasceu narrativo. Ele era mudo, em preto-branco, preto né? não tinha áudio, só algumas é, falas. É, com contextos, né? Alguns, algumas falas em texto. Na primeira fase, o objetivo das produções era contar histórias e, e atrair a atenção do espectador, simplesmente. Com isso, as primeiras exibições eram realizadas é, em feiras, locais públicos. Olha, começou com uma, com uma humildade, né? Com uma coisa tão simples. Mas avançou, como nós sabemos. Então, o cinema ele, é, ele o cinema de atrações é dividido em duas etapas. A primeira fase, que consiste na origem do cinema considerado não narrativo, como o cinema mudo, 1800 e... 1894 ou 95 a 1906 ou 1908. Né? Mais ou menos nessa, nesse período aí. E a segunda fase, 1906 a 1915, consta que os primeiros registros da narrativa, é, em que os é, Níquer salas de cinema do início do século XX, foram criados. Tá? As primeiras narrativas nesse período é na segunda fase. É, também sobre como que era o cinema mudo. Então, eu trouxe para vocês aqui, ó, ou seja, não havia diálogos, né? É, em suas origens não tinha som, porém tinha títulos, rótulos, pequenos rótulos para ilustrar uma mensagem. A maioria dos filmes mudos eram gravados em preto e branco. Eu eu ainda peguei essa época aí, a, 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 assistia televisão, não sei se era televisão que só era em preto e branco, a gente podia comprar só aquela televisão mais simples, né? Então, mas os filmes de Chaplin eram todos em preto e branco. Então foi uma personalidade mais marcante. E criativa da era do cinema mudo. Então hoje, estudante, vocês já nascem na era digital, certo? Vocês têm acesso de tudo aí é, mais avançado, né? Telas coloridas, telas gigantescas. Praticamente tem é um cinema em casa. Celular, internet no celular, faz muitas transações no celular. Então vocês são nativos digitais. Eu faço parte da, do povo primitivo lá das tecnologias, né? Então eu alcancei. Ali, o início né, das tecnologias digitais. Certo? Então nós temos uma diversidade de ferramentas que pode auxiliar para ampliar o conhecimento, porque o cinema também é fonte de conhecimento. Muitos filmes com histórias verídicas, você consegue conhecer é, o mundo né, por meio do cinema e também se divertir, interagir com pessoas. Então, muito bem, vamos dar continuidade, vamos ver o que eu trouxe mais para vocês aqui sobre o cinema. Vamos falar um pouquinho sobre o artista. Né? Não poderia deixar de falar de Charles Chaplin, que foi um ator. Ele foi ator, dançarino, diretor e produtor inglês. Gênio, né? É, também conhecido como Carlitos. Então foi o mais famoso artista cinematográfico da era do cinema. Olha aí uma foto dele com o seu bigodinho. Produziu vários filmes que se tornaram clássicos do cinema mudo, entre eles o Garoto. Eu assisti dezenas de filmes dele, também como tempos modernos né? tratando aí da modernidade, da industrialização que satiriza a mecanização da modernidade. Então vamos para a nossa enquete. lembra da pergunta que eu fiz para vocês com a informática a internet O que mudou nas produções artísticas? Podemos dizer assim de forma bem simples né? que surgiram várias atividades né? várias produções, lembra que eu falei para vocês, várias profissões como de designers, gráficos, fotógrafos, web designers. Então a máquina ela veio para facilitar o trabalho e criar mais opções e técnicas de produção. A utilidade do computador para criar arte é inquestionável. Certo, estudante? Então nós temos que ter essas ferramentas a nosso favor, utilizar em internet com sabedoria, isso mesmo, para fonte de pesquisa, para comunicação, interagir com pessoas, pessoas conhecidas, cuidado com o que você coloca né, na, nas redes sociais sobre a sua vida, é, mantenha aí o a, a, a seu, seu perfil, né, a sua conta bloqueada para que nem todo mundo acesse e, e, e conheça sobre conheça os seus dados, né, suas coisas particulares, enfim, a gente tem que ter muito cuidado, o jovem precisa ter muito cuidado para utilizar a internet, essas redes né, de, de comunicação, enfim, usar com sabedoria, com inteligência, a seu favor, a nosso favor, eu utilizo ao meu favor, ampliar conhecimento, fazer pesquisa, tudo muito rápido, certo? Utilizo o celular para não precisar estar fazendo uma ligação, manda uma mensagem e tal. Enfim, para coisas boas, agora ficar acessando sites, né? Que não tem nada a ver, que não vai agregar valor nenhum para sua vida, para o seu conhecimento, né? para sua formação é, cultural, intelectual. Então deixe de lado essas coisas. Não entra na onda dessas pessoas que vai atrás de, de porcaria, não, tá? Eu fui jovem como vocês, eu sei como que é. Então fiquem atentos, alunos, alunos da mediação ó, são inteligentes, faz coisa certa. Vamos lá para o texto, vamos ver se... ah, vamos ver as nossas referências. Ah, ainda tenho aqui uma atividade para vocês fazerem, olha, processo de criação. Curta-metragem, tá? Vocês podem fazer um filme aí, que é chamado de curta-metragem. Como que vocês podem fazer? Definir né, um roteiro, o tempo do filme, que pode ser de um minuto. Você pode gravar um filme de um minuto aí, né, e fazer um trabalho maravilhoso. Então, vocês pode fazer desenhos em sequência. Como que fazer ali o roteiro? Desenhos em sequência, mostrando como serão as cenas, os ângulos de visão. A luz e os outros detalhes na composição da linguagem cinematográfica chamada curta-metragem. Descreva o que vai acontecer em cada cena, crie, invente e depois apresente aos colegas. Então, um processo de criação é no contexto aí das tecnologias. Você pode fazer um filme curta-metragem e criar uma história ou fazer algo com base em fatos reais. Essas são as nossas referências. Certo, estudantes, espero que vocês tenham gostado dessa aula. É claro que a gente não consegue abordar tudo, mas que vocês possam é, pesquisar mais, principalmente sobre as profissões, que você possa é, já iniciar, já pensar na profissão que você tem interesse, certo? Para atuar futuramente, após né, concluir o, o ensino médio, você vai escolher uma profissão um curso de graduação, então já vai pensando, vai pesquisando sobre isso que você tem interesse e aí indico as profissões no campo da arte, da arte e tecnologia, certo para vocês ganharem muito dinheiro. Obrigado pela atenção e até a próxima aula.